それでは引き続き本日の主催ブラジル日本文化福祉協会会長石川レナット氏によるご焼香と追悼の辞です。Queima de incenso e leitura da carta de condolência pelo presidente da Sociedade Brasileira de Cultura Japonesa e de Assistência Social, Sr. Renato Ishikawa. Nesse momento em que reverenciamos a memória dos nossos antepassados, relembramos a trajetória de dificuldades enfrentadas pelos pioneiros japoneses que emigraram ao Brasil. Como muitos aqui, já passei dos 80 anos, vivenciei a maior parte dos 111 anos da imigração japonesa. Certamente, podemos nos orgulhar da história que nossos antepassados construíram no Brasil e nos espelhar nela para dar continuidade ao legado que recebemos e do qual hoje desfrutamos. Comprovação disso é a consideração que o Japão demonstra à nossa comunidade, que no ano passado recebeu novamente um membro da família imperial, a princesa Mako, durante a comemoração do aniversário da imigração. Além disso, tivemos as diversas entidades e personalidades que foram homenageadas por representantes municipais, estaduais e federais, em agradecimento à sua contribuição para a sociedade brasileira. Relembramos hoje as inúmeras perdas, inúmeros desafios enfrentados ao longo desses 111 anos. Mas celebramos todo o esforço e o sucesso alcançado nessa trajetória. Sempre fomos reconhecidos pelas conquistas relacionadas à agricultura. Aqui chegamos junto ao desenvolvimento agrícola e hoje o Brasil é considerado o celeiro da humanidade. Numa parte importante, os japoneses e descendentes realizaram a sua contribuição. Outra grande conquista da nossa comunidade foi no segmento da educação. Nossos pais, avós, sempre nos motivaram a que nós tornássemos cidadãos educados, respeitadores, e para que pudéssemos contribuir para o desenvolvimento do país. Desejamos que, como nossos ancestrais, possamos ser exemplo para as futuras gerações. Por fim, desejo que a era Reiwa traga boas mudanças ao Japão e deve nos inspirar e trilhar no caminho da bela harmonia aqui no Brasil, para que possamos nos orgulhar construir juntos uma sociedade melhor. Muito obrigado. 18 de junho de 2019, Renato Ishikawa, presidente da Sociedade de Beneficência da Cultura Japonesa e de Assistência Social.